Fui abrir a caixinha agora aqui para alimentar as mandaçaias, porque eu não vejo muito movimento nessa caixa, mas ó, tem bastante abelha. E tem alimento também, até que me surpreende. Mas o mais que eu quero mostrar aqui foi que quase aconteceu um acidente aqui, ó. Dentro do alimentador, olha o que eu encontrei. A postura tá ali. Ixi, agora até eu rompi um potinho de mel aqui, vou fechar para elas pegar. Mas a postura tá dentro do alimentador. Estão vendo ali? Então eu não vou poder alimentar elas mais. Aliás, faz tempo que eu não estou alimentando. Elas conseguiram juntar uma boa quantia de alimento ali. Então eu nem vou alimentar, porque tem alimento e tem dois. Agora que eu vi, tem um disquinho embaixo, então são dois discos de postura aqui dentro. Tem um embaixo daquele ali também. Show, né? Mandaçaia é top. É isso aí. Só isso que eu queria mostrar, coisa rápida. E sensacional. E aqui em cima, pelo jeito, é o ninho. Já tá bem grandinho. E eu acho que lá embaixo quem fez a postura talvez foi até as operárias. Por ser uma caixa assim, ó. Que é na vertical e tem essa divisória, né? Então daqui a pouco elas entenderam que não tinha postura e fizeram aqui embaixo. Outro dia eu abro em cima pra gente ver como é que tá ali. Valeu.